Prontinho, prontinho, vazamento concluído, consertado, tranquilidade, sem nenhum vazamento agora. Agora só a próxima etapa, que é fechar o quebrado e botar os azulejos de volta daqui 15 dias, quando terminar o decreto do nosso prefeito, que a partir de segunda-feira, dia 15, não podemos trabalhar, né? Fazer o que? Vamos ficar em casa, pessoal, porque senão vocês complicam a nossa vida e a vida de vocês também. Se a de vocês não vale nada, a de das outras pessoas vale muito. Então vamos colaborar aí, ó, os festeiros aí. Valeu!